Ai, cara. Peraí, peraí. Tô te reconhecendo. Você não é o. Roberval, Roberval. Ah! Tu não é o Vander, do Colégio É Conceição? isso, claro, Ah, pô. cara, quanto tempo. Saudade, Pô, bom claro. te ver. Bom te ver. Pô, legal, Ei, o que cara. você tá fazendo? Rapaz, eu tô trabalhando com um negócio de arquitetura. Tá Mas hoje bom, tô meio tá enrolado, tô bom. meio apressado, porque eu vou fazer uma festa lá em casa hoje. Tô cheio de coisa pra fazer. Faz o seguinte, parece lá hoje. Vai lá na festa, o interesse tá aqui, ó. Vai mesmo. Pô, festinha? Claro que eu vou. Pensa que eu não me lembro? Tu vivia rodeado de altas gatas, rapaz. Ah, que é isso? Já faz muito tempo, as coisas mudam. Mas aparece lá que a gente conversa, falou? Vai lá, pinta lá, um abraço, tchau. Pô, festinha hoje, legal, maneiro. Mas, peraí. O cara é decorador. Esse endereço aqui, o cara ainda mora na casa da mãe. Aquele rabinho de cavalo, não sei não, hein? Mas peraí. Será que é festa de gay? Mas ele não dá a menor pinta, pô. E se não for festa de gay, eu não vou e perco o maior festão cheio de gatinha, pô. Na dúvida se seu amigo virou boiola ou não? Seus problemas acabaram. Chegou o Boiolômetro GLS Plus Tabajara. O detetor Puta de que boiola pariu! totalmente portátil. Anos da Atingido em lei! Pelotas, ele tem precisão de 100%. Adquira já o seu Boiolômetro GLS Plus Tabajara e saiba, finalmente, se aquele seu amigo pisa na chapinha ou se aquilo é só o jeitão dele. Boiolômetro GL Plus Tabajara. Agora também nas cores marrom, cinza escuro e todo lilás. Mas se você comprar o lilás, vai ficar apitando o tempo todo, sua bicha. Mano, anos 90, cara, anos 90. A engenhosidade humana capaz de fazer uma pia no quintal. Glória à baleia. Caralho, galera, eu nunca vi uma pia tão bem feita, mano. Puta que pariu, mano. É a pia, véi. Esse par aqui de São Jorge, que minha avó plantou isso aqui há um tempo atrás, aí meu pai veio aqui e arrancou porque esse trem virou praga, tava lastrando aqui pra baixo. Depois nós tirou esse trem aqui, ó, e essa merda. Passa a chuva, chegou a seca, esse trem botou de novo. Depois vou chegar aqui com o sapecador de porco, queima isso aqui tudo, nós achamos. É só assim que dá. E eu, não tô acreditando não, chato. Não tô acreditando. Pensa pra você ver, eu já fui tomar café da manhã. Eu, na verdade não, eu dormi. Tomei café da manhã, acordei, tomei meu banho, ajeitei o trem, ajeitei o quintal, cuidei das galinhas. Aí eu vim cá, rumei, fui trabalhar lá nos eucalipto, cortei os eucalipto, voltei, tomamos café da manhã, fomos trabalhar nos eucalipto de novo. E você tá fazendo a mesma coisa de quando eu fui dormir. Parabéns, você é um cara insistente. Parabéns. Dá lá, é 24 horas, mano. Oh, e esses pé de bans aqui, velho? Qual é que é essa porra aí? Eu tô vendo isso aí, só. Sabe por que o brasileiro continua pobre e corno? Porque ele só escuta música de pobre e corno. Mano, a música da balada é sertanejo, cara. Você me traiu e eu fui beber e eu estou falido. E aí tá entrando no subconsciente. Cara, eu entendo de psicologia, eu entendo de psicanálise. Pô, eu acho que é o contrário, na real, mano. Ah, na Nina, não. Eu acho que a música só reflete a condição das pessoas. Tá todo mundo sendo e aí corno. Você... É um ciclo, porque você mantém essa condição. Mas tu acha mesmo que, tipo, a pessoa ouvindo muita música de tal coisa vai influenciar ela a Porra! Tomar essas atitudes? O auditivo influencia 15% da tua frequência. O que você escuta influencia 15% de tudo que você vive. Isso não sou eu que tô dizendo, é ciência. Tanto que, você sabia que a música, ela influencia as moléculas da água? Essas pilhas, até nas plantas. Não, isso é científico, não é pira. Não, não. Não, eu tô ligado. Essa vai... pira é científica. Tio, total, mas assim, tipo, você vai lá e a música influencia as moléculas da água. E o teu corpo é 70% o quê, ladrão? Água. A música clássica, ela reorganiza as moléculas da água. E não só a clássica, toda a música que tem uma harmonia ordenada. Que isso, hein? Sabia que a culpa era do funk. Culpa do metal! É, mas na verdade a culpa é do metal, aparentemente, né? Galera, vou encerrar por aqui, tá? Tem pouca coisa ali no Reddit, mano. Vou deixar pra segunda-feira mesmo. Infelizmente eu tenho que sair. Tá bom? E é o seguinte, mano. Já vou me despedir aqui ao som de. A tropa do gordão te fudendo com violência. Agora aguenta. Agora aguenta. A tropa do gordão.
gordão te fudendo com violência. Juízo. Quem é o gordão trembala?